Bom, a gente agora então vai começar a parte em que vocês que sofrem aí as ações aqui dos nossos expositores, né, vão ter o momento da revanche. Aproveita para Será? bater. Não, brincadeira, né? Como diz a Só ideia, verbal, tá, gente? Só verbal. não, a ideia é realmente que a gente, com esse ciclo, que a gente construa um diálogo produtivo, né, e que ajude a melhoria do desempenho. E que para evitar, às vezes, a gente sabe, são equívocos, são erros, porque não desconhecem até alguns dos procedimentos dos órgãos controladores, e acho que esse tipo de conversa e diálogo acho que interessa a todo mundo, interessa principalmente ao público, à população, né, para que os procedimentos administrativos da administração pública sejam de fato mais ágeis e menos sujeitos a erros. Então, estamos abertos às manifestações de vocês. Bom dia, eu Ótimo. estou no Centro de Detenção Provisória de Caraguatatuba. Um problema que a gente tem muito lá é essa repetição de fornecedores. Nossa comarca é pequena, nós temos mais duas comarcas adjacentes também pequenas, e a gente trabalha com caminhões de grande porte. Na verdade, na cidade, nós temos somente uma empresa que consiga fazer a parte de vulcanização, de reparo de pneus, que comporta caminhões de grande porte. Existe essa repetição? Coloque justificativa. Qual a justificativa viável que vocês aceitariam nessa repetição? Bom, obrigado pela pergunta, né? O objeto é o serviço de reparo de pneus de veículo de grande porte, caminhão de grande porte. E vocês fazem isso mediante. É melhor deixar o microfone, por favor. Vocês fazem mediante licitação. Como é que vocês estão Como são fazendo? coisas emergenciais, normalmente são furos. Ou algum problema que dê ali na hora, você tem que retirar o pneu, coloca o Entendi. estepe. Você tem um tempo hábil de estepe de 50 km, que você não pode esperar muito. Teria que fazer o quê? Adiantamento, que é aquele visado que a gente tem que estar lá, pesquisa de preço e tal, tudo mais. Entendi. Puxo o valor que eu puder em algumas outras borracharias, mas vai cair sempre naquela. Bom, então vamos lá. Eu faço o quê? Qual justificativa que é viável? Vou sugerir para você abrir uma borracharia concorrente, você vai se dar bem. Não, brincadeira, gente, pelo amor de Deus. Não, é o seguinte, ó, tem algumas questões. Primeiro, se você tem um histórico de consumo desse tipo de serviço, né, tipo, quantos adiantamentos você faz por mês, por semestre, por ano? Daria uma Então, licitação? Não, vamos partir do pressuposto. Primeiro, daria uma licitação? Sim ou não? Você tem que responder essa pergunta. Não dá nem registro de preços. não, porque é uma coisa eventual. Um furo de pneu seria hoje em dia R$ 30. Entendi. Não, Ela tudo vai bem. O furar, valor, assim, o valor é um é. valor mínimo. Se os serviços são corriqueiros, vamos supor, você tem uma frota que você vai usar Ah, então, nós permanentemente. temos lá, como é um centro de detenção, três veículos. Certo. Eu vou gastar no máximo, umas 10 vezes no ano. Isso se furar. Tem ano que vai mais ou menos, mas seria uma Entendi. média. Então não tem como abrir um outro tipo de licitação. Vai ser adiantamento. O adiantamento já tem essa. O que que a gente faz para estar assim, Eu correto? estava pensando, eu estava indo por essa linha de raciocínio para você tentar ampliar o seu rol de fornecedores, entendeu? Você poderia, em tese, estou falando aqui em tese, tem que ver se é fazer um registro de preços, porque a vantagem do registro de preço é você não sabe quando você vai precisar. Você sabe, Exatamente. como se você tiver um histórico, e aí agora a gente pode falar com mais calma, para você fazer registro de preço, qual que é o mundo ideal, né? Você tem um histórico de consumo que te ampara lá atrás. Porque o que acontece? Não adianta você licitar uma quantidade que você não vai consumir jamais. Porque Tá, senão o mas licitante lá, ele nunca mais volta na sua como que licitação. eu vou fazer? Às vezes tem um pneu que demora 6 meses Entendi. para furar. Entendi. Às vezes tem num mês e fura duas vezes. Claro. Não, tudo bem. Então, era a hipótese que eu estava pensando, era fazer o registro de preço para você fazer uma licitação e ampliar essa pesquisa. Aí tem que ver se na localidade que você está, tem fornecedores que vão te atender no prazo que você precisa. Entra uma questão de como é que é o tipo de fornecimento. Você precisa de um fornecimento sei lá, em 6 horas tem que me atender, em 2 horas. Isso tudo você tem que justificar no processo, entendeu? Para você ampliar ou não a sua base de pesquisa. Falar, a borracharia tem que ser só aqui, ou pode ser daqui a 15 quilômetros, 30 quilômetros aqui, pode? Não pode? Aí você começa a ampliar a sua base, você não fica restrito àquele limite geográfico. Por Certo. isso que eu pensei no. Só que aí nesse sentido também teria, porque você tem as borracharias na tua cidade com um valor, às vezes a diferença de preço na cidade próxima,
O desgaste vai ter de levar o funcionário, sim, e tudo, sim, bate em cima do valor que tem ali. Só que você cai sempre então, na borracharia da cidade. Não, é só para colocar, aparentemente, né? Estamos falando sobre hipóteses, né? Uhum. O seu caso se caracterizaria muito como registro de preços. Porque o que é o registro de preços? Né? Um caráter eventual, você não sabe quando vai precisar. É bom que a gente fale até que já tem uma súmula sobre registro de preços, dizendo que se destina só a pequenos reparos, pequena monta. Seria, pelo que eu estou entendendo, seria o caso. Né? A gente também tem que falar que quando você fala em valores, que você tem a possibilidade de dispensa de licitação, uhum, é uma possibilidade, mas a licitação é dispensável. Nada, não há proibição que você faça a licitação. É lógico, dependendo do valor, às vezes o custo é maior. Né? Agora, eu particularmente viria alguma forma de estender a municípios limítrofes. Mas é lógico, né? Eles teriam a obrigação de atender no seu município. Lógico que você não vai criar um ônus para você ter que levar o carro lá. Né? Se o pneu furou, você vai para o pneu furado levar o carro lá, não teria sentido nisso. Tentaria estudar um planejamento, faria um bom planejamento. Qual que é o seu município? Você falou, Caraguatatuba. Caraguatatuba, né? São Sebastião, parece que é perto. São Sebastião e Ubatuba. Ubatuba. Tentar atrair, de alguma forma, e estender essa competição para as empresas dos municípios vizinhos, até como forma de se conseguir um preço melhor. Né? Um preço que seja atraente para você e, às vezes, dependendo do preço que seja atraente para a administração, também atraente para aquele cliente. Às vezes, no município dele não tem tanto cliente, que vale a pena para ele se deslocar até o seu município, que é vizinho. Às vezes não tem um custo alto. Então, o nosso maior problema também é isso, por ser um complexo turístico. A Caraguatatuba é onde menos tem, então o preço é menor. Os preços maiores são exatamente Ubatuba e São Sebastião e Ilhabela. Então sempre eu vou cair na borracharia da cidade. É, mas se ele tem por um mais que melhor, eu faça pesquisa, ela cai lá. É, mas assim, se ele tem um preço melhor, né? É. Aí você fez uma competição. E essa repetitividade, ela vai me dar algum problema? Não, de ser a mesma. Eu estou justificando, não. Mas até onde? Você justificar que você que teve competição, vamos supor, você fez o acordo e ele continua com o melhor preço, eu, a princípio, não vejo problemas. Ele tá, o que é importante a gente saber? Qual que é o princípio da licitação no artigo 3º básico? É você contratar a proposta mais vantajosa para a administração. E o que é a proposta mais vantajosa? Nem sempre é o melhor preço. Nesse caso, é o melhor preço, né? Depende do objeto. Mas o melhor preço está sendo esse para a administração? Você está... É o melhor preço e pelo próprio serviço prestado. Então, as borracharias de lá, não sei se já desceram para o litoral, são todas pequenininhas. Entendi. E o caminhão de grande porte já tem que ter um espaço, tem que ter toda uma infraestrutura para atender também. Você já está justificando a sua fala, entendeu? Não, agora, é verdade. Você fez uma cotação, não fez uma cotação de mercado? A justificativa é assim, eu estou contratando pelo melhor preço e calhou dele ser na cidade, o que é melhor ainda. O único assim, o receio da gente é isso, essa repetição sempre da mesma empresa. Se você está fazendo competição e está contratando pelo melhor preço, eu estou alterando também os outros na hora de fazer a. E o serviço é bem feito? O serviço é feito, então? Atendendo a contento. Agora, é o que você falou meio brincando, mas pode ser que o mercado lá acaba se expandindo, né? Tem mercado para outras empresas concorrentes, né? Mas aí é uma questão de mercado, né? Tomando esses cuidados que você disse que está tomando, eu acho que não teria preocupação, entendeu? Ok. Mais perguntas? Desculpa, eu cheguei um pouco atrasado. Quando eu cheguei, estava justamente falando da questão da especificação, que ela não pode ser muito rasa, para não ter o equívoco de comprar alguma coisa que não é exatamente o que a gente quer. E também não pode ser muito restritiva para a gente não limitar a concorrência. A gente teve um caso de compra pela BEC. De onde você é? Eu sou da Secretaria de Agricultura da CAT Regional de Campinas. E a gente, pela BEC, teve que escolher um produto que tinha uma especificação muito rígida, que nem sequer existia mais no mercado. Então, como é que a gente lida com esse tipo de situação? Na verdade, você falou assim que pela BEC você teve que pegar um produto, um material com uma especificação rígida. Na verdade, se o que você precisa não tem na BEC, você não precisa se encaixar na BEC. Você pega, põe toda a especificidade do que você precisa, manda para a BEC, o pessoal cadastra esse material. Eles vão verificar antes, claro, se tem algo parecido, algo similar, alguma coisa desse tipo, mas eles vão cadastrar, dar código, tudo, tal, e é um novo produto
que vai estar aberto para outras pessoas. Então, foi legal porque acho que vale para todos. Ninguém precisa ir lá na BEC e se enquadrar em algum local, não. Se o que eu quero não tem lá, porque a BEC está longe de ter tudo cadastrado, o que eu preciso não tem lá, eu solicito, né, para a BEC lá o cadastro do material e eu fico com aquele produto cadastrado e normal, entendeu? E é bem legal isso que o Xavier colocou, só para complementando, o tribunal entende que se deve definir o objeto somente aquilo que é essencial para a elaboração das propostas. Então, identifico o que é essencial, de forma que aquela especificação ela não restringe o mercado indevidamente, quer dizer, tenha vários empresas daquele segmento de mercado que atendam aquelas especificações, e não direcione a marca, né? Não direcione a determinada marca, isso que é importante. Agora, é interessante essa observação do Xavier, né? Ficar preso só àquilo que está na BEC. Oi, meu nome é Patrícia, eu sou aqui da casa. Com relação ao item BEC, ele salva muito a nossa vida, eu agradeço. Em alguns casos que nós precisamos cadastrar um material, eu já participei desse processo, né, eu não trabalho na sessão propriamente, mas costumo participar dos processos dos servidores para saber quais são as dificuldades. Uma delas, talvez não tenha solução, não sei qual é a justificativa, mas ouço por vezes até os pregoeiros, né? Às vezes os pregoeiros acham que nós colocamos especificações demais, mas são campos obrigatórios para preenchimento. Nós não conseguimos enviar a proposta de cadastramento do item sem preencher aquele determinado campo. Alguns campos, óbvio, a gente percebe qual é, por exemplo, uma cor metálica diferente, o preço de um material com cor sólida. Mas, eventualmente, para mim, tanto faz uma determinada característica. Eu pergunto se não seria possível, talvez, aprimorar esses estudos no sentido de tornar alguns campos mais flexíveis para facilitar o cadastramento dos bens. Eu não sou exatamente da BEC, né? Comecei defendendo a BEC, então vou continuar. Né? Mas o pessoal, eles zelam por excesso, isso eu entendo realmente. Então, para evitar que também seja uma coisa meio simples demais e todo mundo fique encaixando ali e acaba não comprando o que é necessário. Por outro lado, também tem esse excesso aí, tanto faz se é cor preto e branco ou colorido e tal. E de repente tem que preencher. Eu não sei se pode colocar lá alguma situação assim, neutro, não faz diferença, alguma coisa assim, ser obrigado a colocar alguma coisa. Mas pode ir à proposta, de repente partindo, não sei se até oficialmente do tribunal ou de uma situação particularizada, para que a BEC melhore aquilo que está, vamos dizer assim, mais atrapalhando do que ajudando. De repente, um campo que é obrigatório, de repente não ser obrigatório, ou não atende, não é necessário, alguma coisa desse tipo, né? Aí, porque o pessoal da BEC é aberto a qualquer proposta, sugestão de melhoria, eles estão lá prontos para isso. Né? Era pouca gente, receberam agora mais alguns funcionários lá, então a ideia, já estão atendendo municípios, já recebeu prêmios, né, nacionais, até internacionais pelo trabalho, então a intenção é atender o Estado, não fazer com que o Estado fique amarrado, mas pelo contrário, atender o Estado. Se esse for um problema que está afetando boa parte das pessoas, a proposta ainda, eles devem dar um jeito de solucionar. Pessoal, esse é um procedimento importante, né? A gente está falando lá do planejamento, dentro de um processo de contratação, mas a gente esquece que tem um ator externo envolvido, no caso do pregão eletrônico, que é a BEC. Então, a gente tem que dar para eles também o feedback, falar, ó, feedback é ótimo, hein, com BEC, hein, feedback de BEC. É o feedback de que alguma coisa poderia ser melhor. Entendeu? Então, assim, é legal a gente, todos os órgãos, né, levar a quem tem responsabilidade por fazer esse contato, essas demandas, né? Porque quem está lá em cima, às vezes a autoridade competente,
ela não lida no dia a dia com as licitações, né? Ela, quanto mais, homologa, autoriza a abertura e confia na equipe que ela tem lá. E a equipe, se não levar para ela a demanda, nada é mudado, né? Então a gente fica aqui reclamando e não faz alguma coisa realmente efetiva, positiva, para que isso seja ajustado aí no caso. Então acho que compete a gente também tomar a iniciativa de levar a coisa para frente. Do Departamento de Estrada de Rodagem de Assis. Eu sou a Lúcia. A BEC altera todo item que a gente propõe alteração ou uma inclusão. Às vezes, a pessoa que está consultando não encontrou o item adequado. Ele, se tem um parecido ou próximo, eles indicam aquele. E se não servir a um item exclusivo, eles incluem. Porque senão não é possível comprar. Então, isso confirma... Essa é a realidade nossa. No caso do rapaz, é só ele propor uma alteração do item. Exatamente. Então, que bom, já tem a solução, tá vendo? Então, assim, pessoal, existe o canal, isso é o que é importante saber. O canal está aberto existe, e, segundo a nossa colega, funciona. Então, vamos usar o canal, né? Mas é verdade. Ainda bem que tem mais alguém defendendo a BEC. Acho que também. A colega Patrícia queria a tréplica. Tá sozinho, Xavier. Não, só como no começo da minha pergunta, eu disse, eu agradeço a BEC, na verdade, porque ela agiliza muito, né? Mas, em alguns materiais, realmente, a gente propõe as mudanças e elas são rejeitadas, embora o setor técnico precise daquele material, não sou eu, né? O meu material é muito comum que eu compro, então geralmente já está até especificado. Eu me referi aí no caso, geralmente a materiais de informática, coisas bem mais específicas. E aí nós encaminhamos, falamos com o pessoal técnico, eles falam, não, precisa ser assim, e a BEC geralmente não aceita e tem que mudar todo um projeto. Mas a gente costuma fazer esse bate-bola. Eu trouxe até para saber se as outras pessoas passam pelo mesmo problema. Obrigada. Boa tarde a todos. Meu nome é Alexandra, sou corregedora da Corregedoria Geral da Administração. Eu gostaria só de fazer um apontamento, na verdade, né? Nós temos vários procedimentos correcionais em trâmite, né, para serem analisados na corregedoria, e nós enfrentamos muitas dificuldades, às vezes, na questão da pesquisa de preço, né? Porque no decorrer da análise do procedimento, nós verificamos que não existe, não é que a pesquisa de preço foi insuficiente ou foi, vamos dizer assim, deficitária. Não, na verdade, a pesquisa de preço sequer existiu, né? E são licitações assim, um valor muito alto. Então, o problema que eu coloco é o seguinte, muitas das vezes, essas licitações já foram analisadas pelo Tribunal de Contas. E o Tribunal de Contas não apontou, né, essa falha, essa característica. E aí, depois de anos e anos e anos, esse procedimento é questionado por algum motivo, acaba sendo remetido para a Corregedoria da Administração, e aí nós, na análise desde o início, nós verificamos que existiu essa falha, quer dizer, a falha primordial do procedimento licitatório, que foi a pesquisa de preço, ou seja, como que o administrador chegou àquele valor daquela licitação se sequer ele fez uma pesquisa de mercado para balizar o preço? Então, essa é uma dificuldade que eu vejo, né? Aí a corregedoria aponta a falha e aí vem o administrador e diz não, mas o Tribunal de Contas já analisou e falou que está tudo ok, né? Então, eu gostaria, né, que os senhores... Né, uma opinião dos senhores, né? Nessas situações, quando ocorrem, se geralmente existem essas indagações mesmo no âmbito do tribunal, ou é uma coisa, um caso mais isolado? Obrigada. Bom, obrigado aí da questão, e é interessante a gente saber que acontece isso, né? Eu vou defender um pouco o tribunal, no sentido que, assim, uma das preocupações que a gente tem, talvez até a principal, seja o preço, a pesquisa de preços, o preço compatível com o mercado. Vou te falar como que funciona na prática, já que você está falando da formalização do contrato e da própria execução, né? Passou aquele procedimento que a gente falou de exame prévio,
houve impugnação, soltou edital à praça, foi assinado o contrato, esse contrato ele vai ser analisado por amostragem, ou dependendo do caso selecionado, seletividade agora, com as alterações, pela fiscalização da casa. No relatório de fiscalização, um dos itens expresso ali é a compatibilidade dos preços com o mercado. Isso é um dos itens e, fatalmente, não foi constatada a compatibilidade do mercado, estou me vendo da regra geral, fatalmente esse contrato será condenado pelo tribunal. Há casos também que o tribunal releva determinadas falhas, a gente vê isso nos julgamentos, mas essas falhas, quando estão ligadas a documentos habilitatórios, mas houve uma boa participação, vamos supor, teve 10 participantes em um determinado contrato. Se foram falhas ligadas à habilitação, alguma coisa nesse sentido que podem ser relevadas, um caso que eu já vi também, por exemplo, visita técnica. Vamos supor, um dia de visita técnica, é condenado? É condenado, até a súmula. Mas 10 empresas fizeram aquela visita técnica. Então, é um caso hipotético que já vi pelo tribunal ser julgado regular o contrato com recomendação. Mas, dentre essas falhas, uma que não é relevável é a pesquisa de preço. Mesmo que você tenha 10 empresas, 10 proponentes, e não foi constatada a compatibilidade dos preços com o mercado, o tribunal invariavelmente condenaria essa licitação. Imagina que você está falando de um caso mais específico, né? Realmente não sei o que aconteceu, pode ter passado, essa que é a verdade, mas se há um ponto que o tribunal tem uma atenção especial é quanto aos preços. Casos, concordo com você, que casos mais vultosos, obras de engenharia, às vezes nem sempre é fácil você realizar uma pesquisa de preços e constatar a compatibilidade, né? Uma coisa é você comprar caneta, bico da BEC, né? Mas se você comprar caneta, você escolher a caneta, e é mais fácil você ter uma pesquisa de preços, né? Agora, dependendo da obra, do vulto, do empreendimento, é mais difícil. E são casos que, normalmente, a gente pede até a opinião da TJ, a gente tem uma assessoria da TJ aqui, área de engenharia, inclusive, área econômica, inclusive, que, dependendo do caso, do vulto, é solicitado o parecer deles, quanto, inclusive, quanto à compatibilidade dos preços. Tá? Eu imagino que o seu caso seja um caso pontual, quero crer nisso daí, né? Mas se há um ponto que o tribunal se preocupa muito, eu posso te falar isso porque nós aqui nós passamos pela fiscalização, já fizemos esse tipo de apontamento, depois da fiscalização fomos para o gabinete, né? E a gente sabe que uma preocupação que o tribunal tem das principais é quanto à compatibilidade dos preços, a constatação da compatibilidade dos preços com o mercado. É importante destacar, sim, a gente não sabe o caso concreto, e acho que nem é, né, a situação onde a gente vê o caso específico. Mas, assim, pode ser que ele realmente não tenha feito, isso passou, veio, e no contraditório ele pode ter trazido elementos, por exemplo, falar, usei, não sei se foi uma obra, serviço de engenharia, eu peguei a tabela da FDE do mês tal, está aqui a cópia dela, realmente eu não anexei lá, mas é... E é feita análise e fala, realmente está daquela tabela, com o preço que foi, é compatível. Pode ser, na fase do contraditório, ele pode ter trazido isso, que a fiscalização pode até ter passado e não apontado. Ou pode ter apontado, olha, não tem, muitas vezes acontece o item está prejudicado, que não tem nem como falar que sim, nem que não. Né? E aí, geralmente, o que acontece é a gente dá prazo para ele comprovar que é compatível ou não. Agora, importante nesse caso é a gente falar, se tiver um controle interno, que é o tema aqui de controle, né? Se a gente tiver um controle interno lá do começo, não chegava na situação, né? Porque, assim, alguém define o objeto e alguém vai definir o orçamento. Depois do orçamento, vai para onde, né? A gente não tem que fazer a reserva de recursos, né? É o parecer jurídico. E o parecer jurídico é de acordo com a lei. A lei não fala que tem que ter compatibilidade de preço? Acho que um checklist do parecer jurídico vai falar, ó, não tem pesquisa de preços. Quem vai reservar, o cara que vai reservar o recurso fala, mas... Pode ou não, até, não é função dele questionar, mas ele poderia também questionar, mas eu estou reservando com base em que apuração. Né? Depois, na hora de abrir o certame, a autoridade competente vai abrir o certame, a gente aqui faz um checklist, tem justificativa, tem pesquisa de preço, tem dotação orçamentária, tem parecer jurídico, é um checklist básico, não tem, volta o processo. Olha, se você esqueceu de encartar, então agora é a hora. Né? Depois tem a licitação, se for, não sei se foi para o pregão ou não foi, mas a comissão de licitação também pode, eventualmente, o pregoeiro, a equipe de apoio, suscitar a questão e falar, não estou sem pesquisa de preço aqui, como é que a gente vai fazer isso aqui? E volta o processo. Antes de homologar, pode voltar o processo. Então tem várias fases, tem vários controles incidentes aí,
que evitariam acontecer tudo isso aí, né? Poderiam colaborar. E só deixar claro, né? Como eu te falei, há falhas que o tribunal, dependendo do caso, releva, mas uma das falhas que não é relevável é justamente a compatibilidade dos preços, né? O artigo 43, inciso 4 da lei exige isso daí. É uma falha que eu não vi relevar do preço. O preço não foi constatado a compatibilidade, isso o tribunal não tem relevado. Me parece que seja um caso pontual, né? Podia te dizer, não sei se esclarece tanto, mas seria mais essa linha, né? Só um instante, você espera o microfone, por favor. Enquanto o microfone chega, só complementando, Alessandra. Não, tem mais sim, acho. A gente passa pelo mesmo problema também. Às vezes o nosso relatório chega com os achados lá e tal, e na resposta vem que o tribunal já aprovou as contas, já verificou, tal. Só que isso não significa que o problema não existe. Às vezes não passou pela amostragem do tribunal, tem alguma outra situação. Então, o falar que o tribunal verificou não isenta o erro, né? Se errou, tem algo errado. E quanto à pesquisa, quando a gente pega, aí a gente faz uma dosagem, vamos dizer assim, né? Se foi algo pontual, de uma coisa simples, e que acabou contratando pelo preço de mercado e não houve nenhuma questão de dolo, vai uma recomendação no sentido de que para ajustar o procedimento para que faça corretamente para não acontecer mais. Se a gente detecta algum desvio muito grande de situação e uma possível má-fé, alguma coisa, além de modificar o procedimento, a gente recomenda que seja feita uma apuração também, uma sindicância qualquer, né, para verificar o que houve naquele caso específico lá e talvez até chegue em vocês. Né? E até só completando, Xavier, que eu achei interessante que você colocou um ponto, e talvez a gente possa até estar falando de coisas diferentes. Né? Uma coisa é você não ter pesquisas de preço, e outra coisa é você não constatar, por outros modos, que a compatibilidade dos preços não está de acordo com o mercado. Né? Então, assim, o que o tribunal não releva é essa questão. Não foi constatada a compatibilidade dos preços com o mercado, como exige o artigo 43. Né? Boa tarde. Eu sou Leide, também corregedora da Corregedoria Geral da Administração. Só para completar, a minha colega, que no final eu acho que eu não entendi bem, mas no caso, como ela, né, disse aí, que realmente tem lá, né, que o Tribunal de Contas ele apontou regular a licitação ou consórcio, não sei, né, a modalidade lá, mas nesse caso, a corregedoria, detectando essa falha, essa possível falha aí, ela pode encaminhar o processo e pedir uma revisão? Na realidade, deixa eu falar como que funciona aqui. Sempre o tribunal está à disposição para encaminhamento de irregularidades, né? Esse é um trabalho do tribunal, inclusive do Ministério Público também. O que a gente pode falar é o seguinte, como funciona aqui o trâmite na casa? O Xavier colocou bem que há casos, e eu já vi isso, justificativas, por exemplo, um contrato foi formalizado, aí a prefeitura, mas as contas foram aprovadas. Aí são coisas distintas, a gente vê essas justificativas, mas não tem nada a ver. Agora, se for um contrato específico, que foi, aquele contrato foi julgado pelo tribunal, na realidade, aquele contrato ele foi julgado, transitou em julgado, a única ação que caberia seria uma ação de rescisão em 5 anos. Também a gente não pode esquecer que a gente tem o princípio da segurança jurídica também, né, dependendo do caso. Mas o tribunal ele recebe essa comunicação de irregularidades e, dependendo do caso, vai ver qual vai ser o tratamento disponível nesse caso aí. Okay. O instrumento cabível seria ação de rescisão, de julgado. Aí trazendo os fatos, né, trazendo provas que na época do julgamento o conselheiro julgador não possuía em mãos. Né? Tem que trazer alguma coisa que já existia à época, mas que não foi trazida aos autos. São 5 anos da decisão, publicação do acordo. Olá, boa tarde. Meu nome é Marcelo, sou da pasta de segurança pública, de unidade gestora, executora. Durante as auditorias da Secretaria da Fazenda, a gente percebe que nesses atrasos de convite back, verificam que houve um atraso, mas não define um valor, se deve abrir o sancionatório ou não. Se existe esse valor, porque às vezes um valor muito pequeno
demanda um trabalho de pessoas para se montar o processo e por um valor pequeno. E a gente pode causar um transtorno para a empresa, às vezes uma pequena empresa vai ficar um tempo sem contratar e para nós que deixaremos de receber o material. Acho que você está falando mais na questão de uma possível multa, né, por falta de entrega e tal. Isso. É, normalmente a gente aponta casos grandes, né? Não era para entregar dia 10, entregou dia 15, dia 20. Né? É, assim, aquelas coisas menores que, como o pessoal, o Marcos, o Fernando está falando, a gente também tem um pouco de dosagem, né? No sentido de não também, né? Ser rígido demais, porque nem é o caso. A intenção nossa, pelo menos de controle interno, não é, travar a administração ou prejudicar. Pelo contrário, é melhorar os procedimentos. Então, em casos menores, a gente não aponta. Quando a gente aponta é porque realmente o atraso foi muito grande, acaba gerando um prejuízo para a administração. E se não causou prejuízo para a administração, a gente vai numa outra tese, que é: se atrasou 2 meses, 3 meses, não fez falta, então você não precisava desse material, ou precisava numa quantidade menor. Então, normalmente, antes de apontar, a gente conversa com a unidade e com o responsável daquela situação para verificar, para dosar até onde o problema foi. E o achado acaba sendo em cima do que a gente detectou lá. No teu caso, me parece que foi uma coisa mais simples. Eu estou imaginando que o auditor lá nem iria concordar com você, nem iria para apontamento de relatório. O que a gente aponta são casos maiores. A intenção aqui não é isentar ninguém de... Né, atrasou, tem que ter... A conversa, a cobrança, alguma coisa, né? Então, assim, às vezes nessas palestras a gente tem que ter um certo cuidado para não... Não, mas foi dito que até 5 dias pode. Não, a ferro e fogo não pode. Atrasou, né? Mas, o cara entregou, em vez de entregar na sexta, entregou na segunda. Então já tem que punir e aplicar a multa. Não, né? É tudo uma questão de dosagem. A questão orçamentária não pode se misturar, né? Eu não posso imaginar assim, eu não vou multar porque eu tenho um problema orçamentário, um problema de data, são situações distintas, né? Havendo a necessidade da multa porque o fornecedor errou em algo, com prazo, com qualificação do produto, etc., etc., multa e pronto. É bom a gente diferenciar o que é um atraso de uma inexecução, né? São gravidades distintas, né? Uma coisa é se atrasou um dia, dois, sei lá, seja quanto for, entregou e o produto atende. Outra coisa é se ele atrasou, foi postergando, foi avisado, foi comunicado, e nada, e não entrega, aí é diferente, tudo bem? Então talvez tenha essa dosimetria da gravidade dessa não entrega, se ela vai redundar numa inexecução ou na entrega de algo que não era o que estava no contrato. A respeito da pesquisa de preço, uma coisa de um vulto um pouco maior seria caminhão, peças de veículo, certo? Quebrou um caminhão meu, eu levo para a oficina, eles têm que abrir todo o motor, descobrir o diferencial da quebrada, quer dizer, dentro do motor, ele vai abrir e fazer um orçamento para mim. Eu vou mandar fazer isso daí, eu vou ter que fechar o caminhão, vai ter a oneração de fazer um novo orçamento. Então, eu vou ter um orçamento só. Aí fala, mas você pode fazer pesquisa de preço do material. Tá, só que hoje em dia me pediram fazer o quê? Eu faço um processo para serviço e um para material. De material eu consigo justificar. Só que o de serviço eu vou ter um preço só. Eu posso fazer o quê? Buscar no CIA físico, alguma coisa... Só que eu não posso garantir que o que o mecânico passa para mim mesmo sendo autorizado, realmente aquele problema é aquilo lá, que é todo o motor que está comprometido. Eu vou gastar isso daí e eu não tenho essa justificativa. Aí eu faço o quê? Respondo de que forma? Eu não vou ter. Se eu fazer puxar uma outra pesquisa de preço, eu vou onerar o Estado.
Aí vou estar alterando o estado com uma outra condição. Qual a alternativa que eu sigo aí neste momento? É, a particularidade aqui da colega do serviço... É, não, eu entendi que até para fazer orçamento, você precisa abrir e ver o que tem lá dentro. Certo. Né? Aí realmente, assim, você justificando... Não, eu sei, aí vai ser naquela borracharia que a gente já sabe, né? Aí já é um material de valor bem alto, que certamente na hora que vocês vão fazer um acerto de contas, alguma coisa, ele vai aparecer bonito lá. Como você gastou um valor tão alto sem essa pesquisa de preço? Entendi. Praticamente, ia ser certo que eu vou responder por isso. Porque o orçamento é feito por um terceiro que foi contratado para poder levantar qual o problema, né? Exatamente. O diagnóstico do problema e confiar nele. Como que eu justifico isso na corregedoria? Às vezes o tribunal pode aceitar. E a corregedoria vai aceitar? Corregedoria, por favor, qual a palavra? A réplica. Ah lá, ela não vai aceitar. O que eu faço? Nesse momento, eu faço o quê? Olha, a gente só tem que lembrar, assim, levando para o lado concreto, né, e legal, principalmente, quando a gente faz de pesquisa de preços, a gente faz de pesquisa de preços idônea, né? É importante a gente deixar claro. Até a colega lá em cima já tinha comentado isso, quer dizer, você tem uma pesquisa de preços que é falha. E a gente vê que não tem idoneidade naquela agressão daquela pesquisa. Às vezes por falha, às vezes por algum procedimento, como pode ser talvez o seu caso, entendeu? Então, o que eu posso te sugerir é o seguinte: a pesquisa de preço tem que ser idônea e ela tem que refletir o preço de mercado. No caso, o seu não parece como... entendi. Entendi. Então, eu não entendo de mecânica. Eu tenho que confiar que o mecânico está me falando que é aquilo. Então, eu pego em duas vezes. Eu não vou ter a pesquisa de preço de três... Entendi. E eu vou ter que estar confiando no mecânico. Até onde ele é idôneo para estar me passando? Aí que eu vou gastar 20, 30 mil num caminhão. Nossa, vou ter que justificar para o meu diretor e depois a corregedoria cai. E eu já faço o quê? E já seria um valor que entrava em licitação também, né? Você lida com caminhões. Não, eu estou falando são situações que acontecem. Olha, o que me parece importante é quando você realizar esse orçamento para... tentar fazer aí pelo menos três, né, orçamento mínimo, né? Mas de que forma eu faria isso? Entendi. Eu teria que fazer até o orçamento da própria a questão de verificar as condições. Isso. Eu vou, por exemplo, eu posso fazer assim, não. Então ele falou que é o meu diferencial e está com problema, eu vou ter que trocar. Eu puxo mais três pesquisas sobre troca de diferencial. Mas como você se baseou? Você é técnico, você é leiga no assunto para poder fazer isso? Também não. Eu sugeri. Então a gente fica num beco sem saída. É, na verdade, aí eu vejo até dois orçamentos, né? Tem um para saber qual é o problema do caminhão. Não, mas acho que teria, né, que fazer orçamento em três oficinas diferentes. Exatamente. Não, mas a cada oficina que você for, eles cobram para abrir teu caminhão também. São orçamentos onerados. Não tem como. Você fala que é do Estado, pode falar o que for. É um caminhão, vai ter que abrir, eles vão te cobrar, não tem como você falar não. Estou entendendo que a própria pesquisa de preços, vamos dizer assim, está sendo onerada para ser feita. Muitas vezes tem que guinchar para a oficina, porque o caminhão já está parado. Eu tenho que pagar para ele fazer orçamento. Quem vai pagar? Do meu bolso. Do Estado eu não posso tirar. Qual secretaria você é? Secretaria de Administração Penitenciária. Tem vários problemas com caminhões. Então, eu estou dizendo, será que a secretaria não tem um setor de manutenção? Tem. Nós temos manutenção em cada unidade. Assim, que possa fazer uma análise prévia, alguma coisa, para tentar ajudar vocês? Não, então, a gente tenta, porque a secretaria, assim, lá é junto ao financeiro, o administrativo, é tudo uma coisa só. E a infraestrutura é minha também. Então, a gente tem o pessoal que tenta fazer uma prévia, uma preventiva dos caminhões para não acontecer isso. Só que você pega preso aqui do Caraguá, vai levar lá no interior de São Paulo... Acontece acidentes pontuais. Você não tem como prever isso daí. Aí você tem que deslocar. O teu caminhão parou, tipo, lá em Andradina. Você vai ter que deslocar, levar para uma oficina para ele fazer um orçamento. Você vai ter que fazer o quê? Mandar fazer. Você vai mandar guinchar esse caminhão lá de Andradina, trazer de volta para você, para sair procurando o que fazer. Então a gente fica num beco sem saída nessas condições. Mas é difícil. A gente tem mais três pessoas inscritas já. Vamos pensar, como estamos pensando aqui. Essa questão, acho que você está trazendo problemas seríssimos da administração. O que resolveria era o que o Xavier colocou, né? Se houvesse uma área de manutenção própria ali para identificar o problema. Né? Fazer uma análise prévia. Né? Bom dia, meu nome é Luísa, sou diretora de patrimônio e contratos da Junta Comercial.
Recentemente, a gente recebeu a auditoria da Fazenda e nos foi orientado num processo para aquisição de ferramentas que tinham mais de 100 itens, martelo, parafuso, porca, enfim, de que nós deveríamos ter feito, poderíamos ter feito, por dispensa de licitação, mesmo sendo a mesma natureza, não caracterizaria fracionamento. Eu queria saber se é o entendimento do tribunal, também nesse sentido, ou se sim, caracteriza fracionamento. E, além disso, eu gostaria de saber como é feita a análise prática do que é mais vantajoso para o Estado fazendo uma licitação por item ou por preço global. Vamos pontuar primeiro. Só devolve, por favor, o microfone. É uma aquisição única ou é uma coisa continuada? Única. É uma aquisição pontual. Pum, é aqui e acabou. Isso também foi apontado no material de escritório. Vários itens. Escritório, material de escritório e ferramentas. E ferramentas. Vocês fizeram como? Separadamente? Separadamente. São dois processos diferentes. Ah, são dois processos distintos. Nesses dois processos, como são vários itens, são mais de 100 itens, nos foi dito que a gente poderia ter feito por dispensa cada item, porque não é exatamente o mesmo objeto. Vocês fizeram licitação? Fizemos o pré-cliente. Na verdade, vocês têm um processo de seleção, né? Sim, a gente adquiriu caneta azul, caneta vermelha, sulfite, enfim. Mas e foi nos dito que não, que a gente deveria ter feito por dispensa cada item. Eu posso te falar, só para dar um tapa aqui com o Marcos, a primeira coisa que a gente tem que ter em mente é que os processos de dispensa e licitação são processos de exceção, essa que é a verdade. Tipo, o artigo 37 da Constituição Federal, ela fala que a regra é licitar, né? Inclusive, se estabelecendo apenas condições indispensáveis para a execução do contrato. Então, eu parto desse princípio, a regra é licitar. Se você fez a licitação, e pelo que me parece, nós falamos aqui sobre aglutinação. Lembra que você pode fazer registro de preços, normalmente são por itens, mas é um registro de preços por itens, né? É uma licitação, ou você pode até fazer um registro de preços por lotes, desde que seja do mesmo segmento de mercado. Ao que me parece, no seu caso, né, isso no caso hipotético, você está falando de materiais de escritório. Isso a gente tem visto licitação com frequência, até registro de preço, dependendo do caso, mas me parece que é o mesmo segmento de mercado. O caso dela é pontual, por isso que eu perguntei. Não é, entendi. Não seria talvez registro de preço, mas já que registro de preço, a gente tem aquela característica da eventualidade. Né? Mas se é um segmento de mercado... Global. Entendi, mas com vários global. Itens. Com vários itens. Mas se é um segmento de mercado próprio, materiais de escritório, me parece que você fez a licitação e essa seria a forma correta. Eu acho que sempre tem que ter em mente isso. Dispensa e licitação, você corre um risco de lá no futuro esse contrato ser condenado pelo próprio tribunal, porque a regra é licitar. Deixa só uma questão. Nosso entendimento também. A gente não sabe, eu estou achando meio estranho a orientação de que vocês deveriam ter feito uma dispensa. A dispensa você pode, se tiver autorização legal, você pode ou não fazer. Agora tem um custo, a gente foi até... Mas mesmo congresso nesse caso, deveria, desculpa. Deveria ou poderia? Mesmo que fosse um deveria, não deveria ser, né? Porque a mesma natureza daria um fracionamento. O que o Fernando está falando tem sentido. Você podia agrupar, que nem o material de escritório, que é do mesmo ramo de atividade, o fornecedor, o cara é capaz de fornecer todos aqueles itens, não tem nada fora. Não estou pedindo pneu junto com material de escritório, não estou pedindo martelo com material de escritório. Se segregar bem, você pode licitar? Claro que pode, sempre pode licitar. Agora, o que a gente não tem aqui ainda, que eu acho que não tem, se alguém tiver, por favor, me fale. O cálculo de quanto custa uma licitação no estado de São Paulo. A gente foi, recentemente, eu e outros pregoeiros, tivemos a oportunidade de ir no congresso de pregoeiros. E lá foi falado que em torno de R$15 mil um processo de licitação. Mas aí eu não sei que parâmetro, porque como é nacional o evento, eu não sei se esse parâmetro foi pegado de onde. A gente ainda não tem como precificar isso aí, entendeu? Agora, em tese, sempre é preferível licitar, mas hoje em dia o que a gente faz mesmo nas dispensas, e as dispensas da BEC, se salvo engano, são precedidas de uma cotação prévia, né? E a gente tem pego... Sim. Então, apesar de ser dispensa, você não dispensa a cotação. Eu estou cotando, só não vai ter uma licitação com lance. O lance é dentro do processo, mas não tem uma sessão de lances. É assim, eu vou contar com o mercado. Eu vou pedir para 4, 5 aí.
vou fazer dispensa. Às vezes pode ser dispensa por valor, mas o que não impede, mesmo assim, eu vou fazer, eu faço uma cotação aqui, e qual que é a justificativa? O menor valor. Peguei o menor valor. É uma licitação, entendeu? Mesmo para contratar por dispensa. É uma tendência que vem vindo e que a gente acha super salutar. A gente vê com, pelo menos eu particularmente, vejo com ótimos olhos esse cuidado que você tem. Agora, se você licitou, acho que não dá para condenar porque ele citou. Seria o contrário. Entendeu? É, como, a não ser que você tivesse, olha, eu gastei 15 mil para licitar, se eu não licitasse, eu não ia gastar esses 15 mil, ia gastar 5. E eu comprei um produto que custa, sei lá, R$1.000. Mas você tem, a gente tem esses dados concretos em mão? Qual por órgão? Qual foi o valor da contratação? Mais ou menos, né? Acho que uns 40 mil de ferramenta e material de escritório. Então, são valores sujeitos à licitação. Um cento e pouco. Porque eu imaginei que talvez fosse até 8 mil, mas pelo que eu estou vendo, valores sujeitos à licitação. Cada item, sim, daria. Ah. Mas aí você pode entrar naquilo que até o Xavier pincelou bem. Você está fragmentando a licitação. É exatamente essa a minha dúvida. Se o tribunal entende que isso é... O entendimento da fazenda, até pelos exemplos que eu dei, é de sempre licitar. Exatamente, estamos de acordo aqui, sempre licitar. Tanto é que teve, nos exemplos que eu mostrei nos slides, tem vários lá de que houve fuga de licitação, quebrou, fez por serviço, material, tal, tal, tal. Eu não sei qual a particularidade que levou o técnico a te sugerir isso. Aí precisaria ver o porquê. Mas que o entendimento como vai a auditoria da fazenda é exatamente esse, na mesma linha do tribunal. Como diz bem o Prescindo no começo, a gente aprende muito, né? Quando a gente vem aqui e senta desse lado, dos dois lados a gente aprende muito. E assim, é por isso que a capacitação é tão importante, né? Para todos os servidores, né? Em geral. Porque talvez o colega não atentou para esse dado. Não sei, pode acontecer. E não é culpa dele, porque a informação não chegou. A gente tem que ter acesso à informação para poder até ter uma opinião diferente para fazer a gente pensar, pô, mas eu nunca tinha pensado nesse ponto de vista. Isso que é legal da gente fazer, né? Com certeza. Porque a gente vê um ponto de vista, principalmente de quem está fazendo, né, na administração, que às vezes a gente não tem esse vislumbre olhando o processo, né? E como a segunda parte da pergunta, como a gente decide, em termos práticos, como, o que é melhor, se é global ou se é por item? E aí entra naquela questão que a gente conversou aqui sobre aglutinação, né? Sobre composição dos lotes. Você pode fazer uma licitação global desde que seja o mesmo segmento de mercado. Tá? Nós temos alguns exemplos aqui, eu vou repetir aquele exemplo que a gente falou sobre vestuário, uniforme escolar. É um caso que havia, inclusive, a possibilidade de participação de empresas em consórcio. A gente colocou aqui que mesmo, dependendo do caso, mesmo com a participação de consórcios, aquele procedimento era condenado, porque, como a gente já falou, o consórcio está mais afeto a obras de grande vulto, empreendimentos, seria outro segmento de mercado. E caso de uniforme escolar, é uniforme escolar com calçados. Aí a gente concorda que são segmentos de mercado distintos, né? Você tem o segmento de mercado do calçado e tem do vestuário. Então, nesse caso, o certo seria realmente dividir. O que você pode fazer é englobar no mesmo lote, né, de grosso modo, você tem um lote com vários itens, seria um global naquele lote. Vários itens do mesmo segmento de mercado. Então, assim, o que eu posso dizer na prática é o seguinte: atende-se ao segmento de mercado. Vocês são vários itens. Se for o mesmo segmento de mercado, não haveria problema de você aglobar no mesmo lote. Se você só tem interesse em adquirir produtos que é o mesmo segmento de mercado, não haveria problema com o critério de menor preço global. Agora, depende, obviamente, das características do objeto que você está pretendendo licitar. Eu sou Dilma, eu sou de Ilha de Prudente, eu trabalho em transportes, BR-12. A minha dúvida é que, o nosso colega ali, né, ele recebe o material, eu tenho o prazo fixado, e se a empresa não entregar no prazo, eu posso fazer prorrogação de prazo? Você tem novo prazo, um prazo, você vai cobrar, né? Primeira coisa é registrar, gente, sempre formalizar, né? Sim. Assim, ó, o prazo é tal, você já deu prazo, agora entregou, você já vai acionar a empresa. Ó, tá, você está em atraso na entrega do produto. O que você queria falar? Desculpa. E faço a carta de prorrogação e justifico o porquê. Isso, formalizado, como o Fernando, como o Marcos disse. É aquela questão do bom senso, né? Sempre, a gente não tem sempre via amigável. A via amigável, consensual, é sempre o primeiro caminho que a gente entende
pode esquecer que um atraso deve ser justificado, né? Sim. Tem as justificativas. E o Xavier colocou bem a questão do bom senso, né? Lógico, também. Só que o cuidado de você registrar tudo isso, tá? E nunca ser só aqui no telefone. Sim. Registra bem, porque você se garante, se acontecer alguma coisa lá na frente, falar, eu tentei uma via amigável, mas infelizmente não foi possível. E fazer o que o Xavier até comentou, né? De não virar regra, né? Isso aqui. Virar regra no caso, né? Sim. E outra pergunta é sobre o O Fernando falou que não é a partir da divulgação da licitação, isso? Não, vou só, a gente falou um pouquinho mais rápido aqui por causa da lance do horário. Só remetendo o tema rapidinho, a visita técnica tem previsão do parágrafo 4 do artigo 30 da Lei 866. Quer dizer, você pode, a administração pode exigir que o licitante verificou as condições do local. Pode exigir um atestado disso. Isso é o caso visto na lei. Como funciona a jurisprudência do tribunal hoje? Hoje o tribunal entende que a estipulação da data da visita técnica deve ser em prazo razoável. E o que eu quero dizer com prazo razoável? É lógico que aí tem um poder discricionário da administração, mas são datas, várias datas, por exemplo, um pregão 4, 5 dias, dependendo do prazo que você entender necessário, o prazo que isso dentro da administração do poder discricionário possibilite ao licitante fazer a correta formulação das propostas com base naquilo que ele verificou no local. Quando eu falei da publicação, é que antigamente o tribunal entendia, né, essa jurisprudência é contemporânea, né, a visita técnica, que você tinha que estabelecer como data da visita todo o prazo entre a publicação, por exemplo, o edital foi publicado hoje, a licitação vai abrir a 30 dias, em concorrência. O tribunal entendia que você tinha que deixar todo esse prazo de 30 dias entre a publicação e a data de abertura para a visitação. Hoje o tribunal entende, porque a gente reconhece as dificuldades da administração, você tem que deixar um funcionário para essa vistoria, né? Acompanhar o licitante, quem sabe das dificuldades da administração, por isso o tribunal hoje ponderou que você pode, não precisa ser todo esse prazo, você pode estabelecer, mas não precisa, datas razoáveis, a gente sugere até inclusive agendamento por telefone, intercaladas, datas razoáveis, para esse período, naquele outro período, tá? Dependendo da modalidade de licitação, e outros aspectos que eu pediria para vocês observarem. A visita técnica só pode ser exigida, obrigatória, dependendo, como eu peço justificativas para isso. Eu lembro de um caso que era locação de software, estou falando de casos específicos, né? Cada caso é um caso, mas eu lembro desse, que era locação de software, e impugnante se surgiu contra a obrigatoriedade da visita. Que a visita pode ser facultativa, desde que você não exija um atestado de visita como documento habilitatório. Nesse caso, o licitante se fechou da obrigatoriedade do atestado de visita, locação de softwares, e o tribunal entendeu que naquele caso não estava justificada a visita. Então, determinou que ou se tornasse facultativo ou tirasse a visita. Né? E também, único dia, isso continua vedado, inclusive tem uma súmula nesse sentido, único dia para visitação, e o responsável pela visita. A gente pega muitos casos que a administração entende que tem que ser o engenheiro ou o responsável técnico. Isso também o tribunal entende pela aplicação da lei, que cabe ao licitante, cabe ao proponente indicar o responsável para a realização do evento. Deu para contar esse assunto? Na BEC tem edital novo de licitação, saiu agora este ano. E lá fala que é a partir da divulgação da licitação até o dia da abertura. Não, sem problema. Sem problema. Isso é o que está na licitação. Estou dizendo que essa mudança de jurisprudência foi até em atendimento ao interesse da administração, porque você tem um caso que é verdade. Não, acho que não. Né? A administração pode. Você não pode estabelecer data única, você tem que estabelecer prazos, preferencialmente intercalados, agendados. Mas, data única, agora, se você quiser deixar todo o prazo, não há problema nenhum. Era assim já, o entendimento. Mas a gente sabe que, dependendo do caso, você tem um exemplo aqui de minhas férias. Eu lembro que nós pegamos um caso que a justificativa da administração, eu teria que deixar paralisar a circulação de trens para poder fazer a visita. Quer dizer, haveria um prejuízo enorme para o interesse público envolvido. Então, naquele caso, estipular um prazo razoável, eu lembro que acabou sendo aceito pelo tribunal. Mas cada caso é um caso, tá?
Eu só pedi para você tentar isso. Você pode deixar o período que você quiser. Desde que não seja exíguo. Mas todo prazo não há problema nenhum. A gente tem que ter em mente o seguinte: se você está pedindo visita técnica, é porque lá na digital você não conseguiu descrever suficientemente bem o que tem que ser feito, o cara tem que ir lá para ver as condições. E se ele vai lá para ver as condições, é para ele poder fazer o quê? A proposta dele. Então, além do prazo de definir a visita, você tem que deixar um prazo entre a última data de visita e a abertura da sessão pública da licitação, para ele elaborar a proposta dele, porque a visita está lá, vamos lembrar, é para dar subsídio para ele elaborar a proposta dele. Se você colocar a visita no último dia dos 30 e abrir no dia seguinte, será que ele tem tempo de fazer formular a proposta? Né? Tem que também pensar nisso. Sobre a amostra, nós temos um problema muito grande lá, porque enrolece uma palha, durex não cola e a pele não escreve. E o homo não limpa. Então, você não tem aquele marca-texto também que não marca nada? Eu já vi aquele marca-texto que não marca nada. É bem lindo. Então, assim, eu pedi a amostra, então eu vou pedir para a vencedora porque é o menor preço. Se é o menor preço, é gato pro leve, né? Então, mas só tem que atender as especificações, né? A gente falou que nem se a melhor proposta é ponto e vírgula, igualzinho. Até aquele furinho da BI que a concorrente já copiou e entrega e não. Não, você desclassifica porque não atendeu. Ela está lá na especificação, devendo escrever bem, sem falha, sem isso, sem aquilo. Tem erro. Não, aqui, assim, agora falando sério, se você tem um produto, né? Lembra que a gente falou do recebimento do produto? Sim. Você vai receber o produto, então o seu exemplo é a caneta, né, que você falou? Mulher, caneta. Ou sei lá, o detergente, sei lá, seja o que for. Você recebeu, você pediu a amostra lá atrás, se você pediu, você vai comparar. Comparou, é igual, ok. Agora você vai usar efetivamente o produto. Até então você está falando de descrição técnica, de visual. Não, deixa eu só complementar para ver se eu te ajudo. Sim. Aí depois você vai usar o produto efetivamente. Você recebeu o produto porque ele está de acordo com o que está no seu digital e na sua amostra. Você vai começar a usar falar, aí você vai ter que falar para o fornecedor, ó, isso aqui não está funcionando, vai ter que trocar. Não pedi a amostra. Me dá outro lote. Não, se você não pediu, tudo bem. Ainda que não tenha pedido. Porque falar que é o menor preço, se inscrito assim, é o menor preço, não pode pedir a amostra. Ah, não, eu estou falando que por causa de ser o menor preço, não pode pedir a amostra, é uma coisa que tem nada a ver com o outro. Não, a amostra, teoricamente, é para te ajudar a pegar não o menor preço, o melhor preço. Sim. O melhor preço é o menor preço possível com a maior qualidade possível. Isso é o melhor preço. Tá? Então, não tem regra de que, porque é menor preço, eu não peço amostra. Não, muito. Até que pregão, o critério de julgamento é melhor preço. E está todo mundo pedindo amostra. Então, não precisa dessa regra, tá? Pode pedir sim. Obrigada. Tá? Obrigada. Nós temos mais 3 inscritos lá no fundo agora. E tem uma questão que chegou aqui pelo e-mail. Eu vou só falar aqui, é para complementar a questão da corregedora em cima, que fez a questão do cardíaco. E pode ser que aquele preço que falou que não estava no processo pode ter sido pegou o referencial do CADTEC. Eu já não sei se não foi, ela estava falando que não foi o caso. Para quem tentou colaborar aqui, é o Ricardo Prats. Não, obrigado, Ricardo, pela ideia. Poderia ter sido. Olha, eu fiz pesquisa porque eu estou usando o CADTEC como meu referencial. Poderia, mas ela já falou que não é. Tá, Ricardo, obrigado. Mas mesmo que alguém pegar pelo CADTEC, formaliza no processo, né? Porque senão. Claro que está escrito, né? Infelizmente, na burocracia do Estado, claro que está escrito, está formatado. Boa tarde, meu nome é Ângela, eu também sou da Corregedoria, trabalho no Departamento de Apuração de Contratos e Licitações. Uma pergunta sobre a questão das amostras. No entendimento dos senhores e da senhora, qual seria o melhor momento no pregão eletrônico para pedir? Sendo que, se for pedido para o vencedor, a licitação, obviamente, terá sido homologada. Então, teria que ser retomada a etapa por presencial, o que atrasaria mais ainda com a nova publicação, prazo estabelecido na lei e todo o procedimento de convocação, publicação. Esse é um ponto. Segundo ponto, quanto à questão do grau de parentesco entre as empresas participantes, o que se vê muito é assim, uma das empresas dos parentes é ME ou EPP e está no direito de preferência. Então, eles fazem uma jogada para ficarem em segundo lugar, aí eles abdicam
do direito de preferência, e a primeira colocada vence com um preço exorbitante, e ah, esse é o meu melhor preço, eu não abaixo. Então ele vem e faz essa jogada para impedir que o terceiro, que seria um potencial vencedor com um preço bem menor, ganhe. Nesse caso, quando se é identificado que é esse grau de parentesco, como proceder se a lei não proíbe a participação? E terceira questão, quanto à questão do... Responda essas duas primeiras. Aí eu pergunto a terceira, que vai ser dependendo da resposta de uma vez. A questão da família é que, assim, na pesquisa, coincidentemente, foi três empresas em que os donos das três eram familiares. Então, é claro que não proíbe o pai, a mãe, filho, parente, pode ter empresas, mas o alerta que se faz é no sentido de ampliar a maior quantidade possível de fornecedores de pesquisa, de empresas, etc., etc., para... Qual que é a intenção? É não deixar o processo estatutário meio, vamos chamar assim, meio contaminado, meio duvidoso, que possa gerar algo contra a administração. Então, são alertas. Tem muitos achados que a gente faz, que não é no sentido de punitivo, no sentido de que está transgredindo legislação ou coisa parecida. É no sentido de dar transparência e conforto para a unidade, para quem está licitando, fazendo. Imagina, você pega um monte de contratos, sempre os mesmos fornecedores e ainda tudo familiar, daí a pouco a gente vai começar a ver aqueles sobrenomes, se tem alguém dentro da unidade que você gera dúvidas desnecessárias. Essa é a intenção maior. A outra foi da amostra. Deixa eu só pegar o gancho do Xavier, que está falando da segunda, né? Que fizeram um conluio aí entre uma empresa grande, uma ME, que aplicou do direito de preferência, e a grande lá está com o preço. A gente volta lá para trás, orçamento. Que orçamento que o pregoeiro tem na mão para falar que aquele preço lá está exorbitante ou não? Se ele tiver um orçamento confiável na mão dele, ele falou: amigo, vamos negociar. Vamos negociar. Se, não, se você não abaixar, tá mal. Mas o preço não está assim no referente. A questão não é essa, a questão é o que de prático a gente pode fazer na parte de controle quando isso acontece na licitação, não na pesquisa. Na pesquisa é fácil a gente identificar se há o grau de parentesco ou não, porque nós temos o nome da empresa CNPJ. Então, no pregão só é conhecido depois da ata liberada pelo sistema. Justamente, então, o que dá para a gente fazer, né? O que é possível, já que a lei, como você bem lembrou, não veda. O que a gente pode, o que pregou ele, a equipe de apoio, no caso da licitação, pode averiguar é se esse preço está compatível com o referencial ou não. Se houve essas tratativas extra, né, que estão fora lá do conhecimento até da administração, a administração pode se resguardar com um orçamento bom, o pregoeiro bem capacitado para chegar lá com a equipe de apoio, que é essencial, uma equipe de apoio boa, para você chegar lá e falar: não, isso aqui está compatível. Se tem, depois pode vir uma denúncia depois. Olha, isso aqui era pai e filho fazendo. Mas, para a minha administração, como não existe vedação legal, o preço está compatível com o mercado, está dentro do referencial do que eu posso gastar, cumprir meu objetivo de selecionar a melhor proposta, esse é o objetivo do pregoeiro. O juiz de futebol, foi ele que fez a regra. Vamos lembrar, ele não fez a regra que está lá. Ele vai julgar a regra que chegou na mão dele. Cumprir esse papel? Está cumprido. Agora, se o preço estiver fora, ele vai falar: não. Ou a gente negocia ou nada, aí evita esse jogo que você está falando. Agora, como nós estamos falando de pregão, o terceiro colocado é uma questão de estratégia de negócio. Por que ele não abaixou mais para entrar? Não sei. Será que ele seria mesmo o melhor negócio? Às vezes não. Então, o que dá para a gente garantir e fazer a nossa parte é olhar se o preço está compatível. Eu acho que é onde dá para ir, né? Com as informações que você até não tem, né? Tá? Agora dá amostra, né? Você quer da amostra do pregão eletrônico. É por aí mesmo, a gente tem que lembrar que o princípio que a gente falou sobre isso, né? É você contratar pelo melhor preço, preço mais vantajoso da administração. A lei fala claramente em preço mais vantajoso. Lembrando também que até nessa questão, sobre as canetas que não funcionam, aí o produto não está atingindo o objetivo, quer dizer, nem sempre o melhor preço é o menor preço, né?
Essa questão familiar, para a gente aqui, o tribunal entende que não teria problema se o preço foi compatível e se é uma havia ilegalidade nisso daí. Isso é. Agora, dá amostra no pregão eletrônico. Então, por isso que a gente volta para aquela primeira pergunta. Eu realmente preciso pedir amostra? Porque no pregão eletrônico, diferentemente do presencial, tem o sigilo do licitante, não só das propostas, que é quebrado lá só na habilitação, quando a gente sabe o vencedor, né? Então, a questão seria qual o momento para não perder as próximas etapas da licitação? Não pode ser antes, porque se você pedir a amostra dele em qualquer momento anterior a esse aí, você está abrindo quem é o licitante e quem é a proposta. A questão é, assim, para os pregoeiros, porque eu já não faço mais pregão ultimamente, mas a questão é, não seria o momento da habilitação e eu não habilitar enquanto não receber a amostra, ou estaria errado mesmo assim? Se eu declaro vencedor, eu perco a licitação. Tem uns colegas que vão contribuir aqui, por favor. O microfone tá fácil? Olha, eu vou pedir o seguinte só, porque acho que a gente está chegando no momento do debate em que várias pessoas se inscrevem querendo comentar coisas que estão ocorrendo. Então, eu vou propor o seguinte, que a gente faça a fala nas sequências que as pessoas se inscreveram, mas todos falam agora já, e aí a gente consegue juntar quando for o mesmo caso. Então, Lília, por favor, primeiro aqui. E aí a gente faz a separação de eu sei que ela estava comentando, queria comentar algo anterior já. No caso da moça de Caraguatatuba, uma pessoa fez o orçamento lá, desmontou o veículo. Não poderia ela chamar o fornecedor que ela quer fazer a pesquisa? Ele ir lá no local já com o veículo desmontado fazer a pesquisa? Todos eles. Ou seja, a gente não responde agora ainda, vocês registraram direitinho o comentário, aí agora é ali. Boa tarde, meu nome é Jair, trabalho no Detran de São Paulo. Eu fui gestor do contrato dos Correios por alguns anos. Outra pessoa foi gestora nos últimos anos e há 10 dias eu voltei a ser gestor. O contrato do Detran, ele é um contrato do Correio que eles chamam, o Correio usa esse termo, guarda-chuva, porque você tem uma série de serviços dentro do contrato. Então, o Detran utiliza telegrama, utiliza malote, as notificações que são enviadas às multas, a instauração de processo de suspensão, cassação do CNH e, até então, utiliza o serviço de SEDEX. SEDEX é usado principalmente para responder demandas judiciais. Um juiz faz um requerimento para o Detran tem que responder muito rapidamente, utiliza esse serviço, que é o serviço mais rápido que os Correios têm. A minha dúvida é, em alguns momentos, dentro mesmo lá do órgão, entende-se que o SEDEX não pode ser contratado com dispensa com os demais serviços. Quando nós questionamos os Correios falam que tem decisão, salvo engano, do STJ, dizendo que sim, que pode se contratar por dispensa. E aí, quando se pede fazer uma pesquisa de preço, é absolutamente complicado, porque você pode atender uma demanda de um juiz do interior do Amazonas. Então, assim, não existe, até onde a gente sabe, eu já procurei outras licitações especificamente para a SEDEX. Aí a pergunta, o tribunal entende, e sim, nós podemos contratar diretamente os Correios, né, por dispensa, como fazemos para as outras notificações, ou não? Precisa fazer uma licitação específica para a SEDEX? Se for essa segunda questão, por favor, me dê um exemplo, até para servir de base, para saber se eu consigo encaminhar ou não isso internamente. Depois a gente tem lá em cima, por favor, Alexandre. Só para fazer um comentário sobre o que a minha colega da corregedoria indagou sobre as empresas, né, familiares. Eu acho que, embora a lei não discipline nenhuma negatividade, né, ou não fale que ele seja errado essa circunstância, nós temos que verificar a questão do cartel, né? Que o cartel são várias empresas, né, que podem se unir para disputar uma licitação. Embora o preço, o preço não seja o mesmo preço, que eles não vão aumentar o preço, eu acho que isso não é só uma questão a ser levada em conta, né? Nós temos que levar em conta essas empresas, verificar a constituição dessas empresas, se essas empresas são do mesmo grupo familiar, aonde elas estão localizadas. Então, tudo isso é um aspecto muito importante que tem que ser levado em conta em qualquer situação, né? Porque isso pode redundar
lá na frente ou durante o certame ou depois, né, como uma prática de cartel, que é totalmente errada e é uma prática criminosa. Uma prática criminosa. Então, isso é muito importante. Né? Então, não é porque a empresa tem várias empresas e alguns e essas empresas são compostas por familiares que está tudo certo. Ah, está atendendo o preço, está certo. Não, não é bem assim, não. Né? O cartel é proibido pela nossa legislação. Por que que é proibido? Porque reduz a competitividade. Né? Então, esse aspecto tem que ser levado em conta, sim. Perfeito que você colocou, a gente não pode esquecer, como você mencionou, que cartel é um crime, né? Inclusive, entrando na esfera criminal, até fora do Tribunal de Contas, aí a gente encaminha os autos para o Ministério Público, mas, assim, pelo que eu entendi, talvez fosse uma questão que não haveria um conluio ali, né? Não sei se for caso de conluio, realmente seria para esse lado aí. Teria outras opções de mercado, né? Não seria bem o cartel. Isso que a gente entendeu. Mas concordo com você, lógico, tem mais cuidado mesmo. Isso é tranquilo, a gente todos aqui concordamos quanto a isso. O que eu estou falando é, quais as atribuições e quais as ferramentas que um pregoeiro tem em suas mãos e responsabilidade para entrar na questão de cartel. Se ele, obviamente, se ele identificar esse tipo de situação, deixa eu complementar. Se ele identificar esse tipo de situação, o que ele vai fazer? Ele vai levar ao superior, que aí, se for o caso, vai fazer uma investigação, vai levar quem de direito para investigar, ele pode suspender com autorização superior, porque ele não tem essa atribuição de suspender a licitação por conta disso exatamente, é claro que é grave, detectado, ele pode suspender e levar a autoridade superior para as devidas medidas. O que ele não pode é ele pregoeiro e falar, isso aqui é cartel e acaba tudo, ok? Então, assim, que não pode cartel, isso é tranquilo para todo mundo. Eu discordo um pouco de retomar presencialmente depois. Eu acredito que talvez a melhor solução, a gente acredita, seria você habilita, normal, você adjudica, se for o caso, pede a amostra e a autoridade superior não homologa se a amostra não atender. E você retoma a sessão no pregão eletrônico mesmo. Então, eu não entendo que você precise... Você vai perder a licitação que você tenha que retomar depois de forma presencial. Eu acho que talvez não fosse a melhor opção. Bom, começar pela questão que a senhora colocou primeiro sobre Caraguá, problema dos caminhões, né? É uma questão aí, um caso concreto de difícil. Eu achava que a melhor solução da manutenção, né? O Xavier tinha colocado sobre o setor de manutenção para identificar, porque eu imagino que se for um mecânico lá e desmontar, ele vai cobrar por isso também, né? Acho que era só a sua preocupação, quer dizer, você vai gastar duas vezes, desmontou e aí você vai chamar os instantes para vir em um local, não sei se seria a melhor solução. Se o caso é um caso pontual, precisa estudar com calma, me parece uma alternativa interessante e é a Secretaria da Administração Penitenciária, não é isso? O Xavier colocou que teria uma equipe de manutenção própria para isso, né? Tem que se utilizar mais, mesmo que... Se várias unidades estiverem passando pelo mesmo problema, a secretaria tem que ampliar o quadro de manutenção, senão vai correr o risco de ficar um monte de caminhão parado. A pergunta sobre a licitação do SEDEX? A do SEDEX? Eu não vi um caso concreto, até depois, se você quiser ficar com o nosso e-mail, vamos olhar. A gente sabe que a lei tem várias previsões taxativas no artigo 24. Inclusive, por exemplo, Diário Oficial é um caso que a gente sabe que você pode contratar, a gente já viu a existência, né? Esse caso do Correios, eu não lembro de ter visto, colega, falar a verdade para você. É uma questão interessante e a gente já procurou... Não achou a licitação, né, nesse sentido, né? Não tinha outros concorrentes, né? Entendi. Não achou nenhuma licitação. Entendi. A gente sabe que se você tem a licitação dispensável, né, que é o artigo 24, e inexigível, que é o artigo 25, combinado com o 26, com a questão de você justificar o preço pactuado. Se o caso se enquadrar, e aí que é importante, taxativamente, uma das hipóteses da licitação dispensável, ou mesmo na questão da exigibilidade, né? Agora, eu não lembro de um caso concreto, teria que verificar para você e te falar, assim, de antemão, eu não lembro de um caso concreto sobre isso.
os Correios, o Detran, né? Mas só uma pergunta, inexigível não é, né? Tem outras empresas. Não, tem outras empresas que fazem. Tem competição, então não. Já, então já, então a faça da possibilidade. Sim. Ah, problema do alcance, então. Entendi. Isso é questão que a gente consegue contactando algumas empresas, por exemplo. Eu atendo todas as capitais do Brasil. Beleza. Mas como é que eu faço para responder um juiz de Marabá no interior do Pará? Não tem outro jeito. Até onde eu, Jânio, conheço, só o Correio atende os quase 5 mil municípios. É mesmo, Jânio? Ô, Jânio, deixa eu só entender bem o objeto. Você está me falando das correspondências, por exemplo, de multas que vieram... Você tem as de multas que nós já temos e isso é pacificado. Ninguém nunca questionou que o Correio não pode entregar essas notificações. Certo. A questão é que o SEDEX, sim, alguns entendimentos, sim, é uma entrega diferenciada. É uma entrega rápida que você tem outros concorrentes. Entendi. A questão é que nenhum concorrente atende o Brasil inteiro, inclusive no prazo que é necessário. Entendi. Atender uma demanda judicial, que é o mais comum, a legislação do SEDEX, tem que ser rápido. Entendi. Eu não posso uma empresa e falar, olha, eu vou mandar para a capital, para Manaus, depois vai pegar 5 dias de barco para chegar daqui 20 dias no interior. Entendi. Não dá? O que eu vejo aí, se fosse caso uma licitação, porque pelo que eu entendi, tem concorrente. O problema seria a execução do próprio contrato, né? Você definindo bem o objeto e a execução que você precisa em determinados casos daquele prazo certo, como é o caso de judicial, tem que ver com calma se há ou não concorrentes dispostos a executar o que você fala. E você não tem como saber de antemão de onde virá a demanda. Pode vir de qualquer município. Eu não lembro que existe nenhum caso aqui, mas a gente pode dar uma pesquisada assim. A princípio, tem licitação. Eu estava conversando com a colega, né? O caso dela foi o contrário. Ela fez licitação e criticaram porque fez a licitação. Eu não tinha visto isso. Por isso que é legal a gente ver esse debate, que a gente todo xadrez também concorda. Sempre que tiver alguma coisa nova, né? Acham certo e não, mas não era fazer isso, né? Agora, no seu caso, realmente precisaria ver se há a possibilidade. Qual que é o princípio que a gente tem em mente? Há possibilidade de competição? Há um universo competitivo? Se há, fazer a licitação. Senão tem que ficar muito bem justificado nos autos porque não foi feita a licitação. É isso que eu posso te adiantar. Bom, se você, o que poderia talvez te ajudar, né, para resolver, né, você tem um histórico de demandas judiciais, falar, né, tantos por cento das minhas demandas são fora das grandes capitais. Tá? Isso implica em quanto? Então, o preço do SEDEX vai ser definido dependendo de onde você vai mandar, né? Então, assim, em tese, tá? Em tese, porque eu também nunca vi um caso assim, entendo que daria para justificar uma dispensa devidamente justificada aí, do jeito que você está falando, por causa da demanda específica do serviço. Tem que ser rápido e tem que ser em todas as localidades do país, basicamente. Você não sabe de onde vem. Mas se você tiver um histórico de que, né, historicamente, tantos por cento das demandas são fora das grandes capitais, portanto, não tem nenhuma empresa que atenderia sem seu correio, acho que ajudaria, né? Boa tarde, sou o Luiz Fernando, da Secretaria de Educação. Boa tarde. Eu tenho três pontos aqui, três questões, tá? Que vai ser sucinto. O primeiro, quanto a pregoeiro, certificação. Eu entrei no Estado em 2005 e até 2009, eu fiquei assim nesse interim, participando das licitações, mas na equipe de apoio e dos processos como um todo. Só que eu já presenciei numa mudança de gestão, funcionários novos, sejam eles efetivos ou comissionados, tá? Entrarem e já irem para um curso de pregão e já se formarem em pregoeiro e não ter experiência nenhuma, né, na área. Inclusive com a mudança da equipe de apoio também. Então, o questionamento é, existe alguma orientação no sentido de que precisa participar da equipe de apoio ou quem possa ser o pregoeiro? Este é um ponto. Tá? O segundo ponto, gestão de contrato. Por ser de educação, fiz muita gestão de contrato de limpeza, né? Chegou um momento em que eu estava com 7 contratos como gestor. E também a mesma coisa ocorre. O funcionário entra, muito novo funcionário, sem experiência, inclusive no objeto, ele não participou de nada, né? E é meio que jogado já no contrato, porque ninguém quer. A verdade é essa, né? É muito pesado a gestão do contrato. Então, também neste ponto, existe orientação? Quem pode ser? Vai ser de oficial, analista ou executivo público, tanto faz, ou quem tem experiência ou alguma intimidade com o objeto. E a terceira questão é a seguinte, estudando um pouco, eu vi uma publicação, não faz muito tempo, um mês, de uma autoridade, que ela era autoridade do pregão, e na publicação da equipe de apoio, ela também
estava como subscritora do edital. Isso é comum? É normal? Boas perguntas. É só a última, deixa eu entender, a autoridade que era da equipe de apoio, senhor edital? Não, como é que é? Não. Só esclarece essa última, por favor. Só para esclarecer essa última. Não, a autoridade competente, tá. Ela estava como subscritora do edital. A autoridade competente, não pregoeira. Não pregoeira. Ah, tá. Vamos lá, então, deixa eu tentar aqui. Primeira, quesitos para ser pregoeiro. Tribunal de Contas, nas análises de contrato que ele faz, ele... Porque o Estado de São Paulo exige isso, que tenha curso de capacitação em pregoeiro, ok? Para ser pregoeiro. Isso não está na lei, está em um decreto estadual, mas o tribunal, nas suas análises, incorpora isso. Quando vai analisar um contrato de ação de um município, ele também pede que tenha... Por quê? Porque tem que ter algumas habilidades, né, específicas, que não é qualquer um... É que agora a gente faz mais o eletrônico, mas principalmente no presencial, para quem viveu, a capacidade de negociação, de tirar do cara lá no tete-a-tete, no olho a olho, não é qualquer pessoa que faria, tá? Hoje, isso é minimizado um pouco por ser eletrônico. Ainda assim, tem que ter alguns conhecimentos. Agora, o tribunal exige a capacitação específica. O recomendável é o que você está fazendo, é o que você está falando, que é o que a gente faz aqui no âmbito do tribunal. A pessoa entra com uma equipe de apoio e vai pegando como funciona a coisa. Com o curso ou sem curso, uma hora ela vai fazer o curso de formação de pregoeiros, pode fazer logo de cara, mas fica um tempo, o ideal, só que você não está escrito em lugar nenhum, é uma regra de cada órgão. Você fica um tempo para pegar como funciona, aí você vai ser o seu primeiro pregão, pega aquele pregão que é teoricamente, historicamente, não é aqueles mais complicados. Agora, uma equipe de apoio boa é essencial, isso é essencial. Entendeu? Uma equipe de, apesar de chamar de equipe de apoio, ela é fundamental para o sucesso da licitação para o pregoeiro, porque não dá para fazer tudo sozinho. A responsabilização é dele. Mas eu sei, tem órgão que vai ter que dar, né? Vai ter que dar. Não, mas não existe uma regra, tá? Então, assim, infelizmente eu entendi, talvez você tenha passado, mas não tem. É uma decisão realmente da administração. Do acompanhamento da gestão também é a mesma coisa, né? Que entra e já cai lá, porque ninguém quer. Então, tem que ver o perfil da pessoa, a experiência, a pregressa que ela teve. Mas se não teve, a pessoa vai ter que pegar no breu e aprender fazendo. Muitos casos, muitos de nós entramos no serviço público, tô esse processo aqui, ó. É assim, faz aí. Vocês estão rindo porque deve ter sido assim, né? Então, assim, ou a pessoa vai e é proativo de correr atrás e se especializar e ficar bom nisso, ou infelizmente é uma coisa que a gente tem que estar batendo, então faz parte do controle interno, planejamento, capacitação. São coisas que vão se complementando para você ter uma administração bem estruturada. Tá? Então, assim, também não tem regra. E a última questão é assinar o edital? É a autoridade competente, sim, que tem que subscrever o edital. Não o pregoeiro. Foi o pregoeiro que escreveu o edital? Gente, no mundo ideal, não. Ele pode colaborar informalmente? Vocês estão rindo. Né? Vocês estão assinando o edital, elaborando, assinando. Por quê? Não, gente, porque é sério. No exame prévio de edital, vem aqui, nosso amigo aqui, na assessoria do conselheiro, vem analisa e fala, tem um negócio muito sério, muito grave, o conselheiro realmente acolhe ou não o parecer do assessor e fala, é gravíssimo, multa. Para quem? Para o subscritor digital. Que primeiro assinou, a multa vai ser para ele. Vocês têm verba que cubra uma eventual multa desse tipo, mandado de segurança? Então é complicado. Então, assim, pregoeiro não é quem formalmente tem que... Porque, gente, quem elabora digital, quem assina digital... É quem está o quê? Falando, eu preciso dessa demanda. É a autoridade que define qual a demanda. É o pregoeiro que define que agora eu vou comprar café e não água? Não é, gente. Você pode ajudar? Claro, é natural. Você ajudar a aprimorar o edital é até salutar, ok? Se tivesse espaço. Mas assinar embaixo lá, de jeito nenhum. Então, se a autoridade está assinando, perfeito. Ponto de vista, o tribunal tem inúmeras decisões orientando para não, pregoeiro não subscrever edital e nem presidente de comissão de licitações, a não ser que coincidisse com a figura da autoridade competente. Mas é difícil fazer isso, né? Boa tarde. Meu nome é Ivan, sou da Secretaria da Saúde. É o seguinte, hoje as amostras são pedidas. É assim, você suspende a sessão quando você sabe quem é o vencedor. Tá? Daí você pede as amostras. Você determina o prazo e chega nas amostras.
Se atender, ok, você vai para análise da aceitabilidade, o pessoal, ok, você vai e homologa. Tá? Mas hoje é pedido na análise da aceitabilidade. Então você não perde, não, você não homologa mais. Não, não, sim, não, antes da habilitação, é na parte que ele é vencedor. Então você sabe que ele é o vencedor, você suspende a sessão, você pede a amostra, chega, tudo ok? Aí você já está na análise da aceitabilidade. O preço está ok, a amostra está ok, você segue e habilita e finaliza. Tá? Hoje é feito dessa forma o prêmio eletrônico. Outra coisa, com relação às amostras, tá? Eu pedi e ganhou feijão X. Ele não atendeu, certo? Não atendeu, eu pedi a troca. Só que daqui 4 meses eu vou ter outro pregão. O feijão X vai estar lá. Só que vão ter 4 feijão X e 1 que não é. Eu posso desclassificar esses 4 feijão X que eu já conheço e ficar só com um? Usando a justificativa que ele já não atendeu para mim anteriormente? Isso é legal? Particularmente, eu creio que não. Assim, já desclassificar de antemão por esse motivo. Mas voltando à questão das amostras, eu entendo que você está pedindo do vencedor da fase de lança, não é isso? Fase de lança, entendi bem essa questão. É bom te lembrar também, até o Marco já colocou, né? Que eu particularmente entendo assim, se você definir bem o objeto, mas tomando aquele cuidado que o colega perguntou, você não caracterizar excessivamente em desacordo com o artigo 7º da lei, né? Mas você conseguir definir bem o objeto de forma clara, sucinta, que realmente é aquilo que você precisa, depende de determinados casos, me parece, lógico, em poder de administração, que a amostra seria até dispensável, né, em determinados casos. Né? Agora, esse outro caso que você colocou do feijão, me parece que você já, de antemão, desclassificar por experiência anterior, me parece que seria arriscado isso daí, entendeu? Mas gêneros alimentícios, o Marcos colocou bem também, gêneros alimentícios é sempre complicado você. A questão das amostras, que você vai, na época, só tinha registro de preços, né? Só posteriormente que você vai utilizar, aí como que você vai fazer, principalmente se é um gênero perecível, como que você vai fazer aquela comparação, né? E seria interessante você comparar exatamente no momento da execução, porque é ali que você viria, se está atendendo ao que você pediu, as especificações ou não. Olha, uma saída mais que é, eu não sei se alguém já fez isso, por favor, me fale que eu nunca ouvi, pode parecer meio tópica. É você falar, eu quero determinado produto, é isso que você quer, que já se pensou em fazer isso com o pneu. Que é você abrir um processo para declarar inidôneo o produto, não o fornecedor. Tá entendendo? Mas só que tem que fazer uma série de análises técnicas, com pareceres e laudos, para justificar que esse produto com essa característica aqui é inidôneo para mim. Isso dá um trabalhão. Dá para fazer? Daria para fazer em tese. Tá? Mas assim, e assim como dá para. A Sabesp, se me falha a memória, homologa produtos, que é o contrário. Ela pré-analisa alguns produtos que ela usa com frequência, fala, esse produto com essa especificação é previamente homologado, ou seja, ele não vou nem analisar, se vier esse produto com essa especificação, ele já está previamente classificado. Só que ela, mesmo assim, ela tem que abrir para que outras tantas venham na licitação. Não é só entre homologados. Então tem esses dois extremos, aqueles que eu já confirmei que são muito bons e aqueles que eu quero ver longe. Teria que abrir um processo nesse sentido que eu, alguém já fez um processo assim? Já ouvi falar nessa possibilidade, mas eu já vi caso assim, né? Que, você já viu? Na verdade, você dispensaria a apresentação da amostra desses alugados ali, assim, né? Alugados, mas eu já vi casos condenando, então, porque não abriu os outros que não tinham homologação e queriam participar, né? Isso já seria um jeito de você abraçar o feijão X, entendeu? Mas agora, se ele mudasse a especificação do feijão X, sei lá, por algum motivo. Seria um outro produto já, você teria que analisar de novo. E pode existir a possibilidade de que nesse meio tempo, entre uma licitação e outra, o fornecedor melhorou o seu processamento do feijão e tal, então, aquela história de antemão só porque ele foi ruim no passado, acho que é perigoso usar isso aí. É melhor fazer uma nova análise, continua ruim, especifica. Você tem jeito? Ele está perguntando se for do mesmo lote, se seria possível. Como assim? O mesmo feijão para o mesmo lote? Aquele lote diferente? Os 4 meses dele. Aí acho que já caracteriza, está ruim. No, o mesmo lote não tem como ter feijão bom e feijão ruim. Tem que estar justificado. Contra a prova, né?
Está bem justificado por ter foi desclassificado. Do café, eu sabia que quem teve café já havia, não tinha o selo da ABI de qualidade. Mas não especifiquei a empresa por quê. Tinha mais empresas, aí eu me restringia a competitividade. Então deixei, no final busquei no site se aquele café tinha os pés de qualidade, não tinha, especifiquei, peguei o outro. E aconteceu comigo, né? No interior de São Paulo, presidente, a DR12. Sobre o caso da amiga dos carros, costumamos fazer assim, não sei se também está certo. Pegamos o orçamento da empresa que abriu o carro, porque lá nós consertamos também os carros do VR e da Polícia Rodoviária. Então, pegamos o orçamento da empresa que abriu o veículo, transcrevemos para o papel do DR, né? O impresso do DR. E levamos esse orçamento em 3 empresas. Não há necessidade da empresa ir lá, X, ir lá, e olhar o carro, porque tem a concorrência, eles não aceitam. Então nós fazemos assim. Está certo. É mais difícil pegar o carro, fechar, levar na empresa, né? Além do carro que tem, né? Olha, eu acho que assim, acho que você entende bem, por exemplo, do café. Vocês estão pedindo com o selo, a BIC. O selo de qualidade está no seu físico. Não, a qualidade do seu físico ou selo a BIC? Agora, se alguém puder me ajudar, eu acho que não poderia pedir selo de qualidade da BIC. Eu já vi essa impugnação já no tribunal. Por isso que vem esses cafés que nós tomamos. A não ser que você tenha certificações equivalentes. Que são certificações equivalentes. Você não pode pedir uma certificação específica, entendeu? Então eu fiquei com esse temor, posso confirmar depois por e-mail, mas... Eu já vi a impugnação de funcionar exatamente para esse selo que você colocou. A gente tem que evoluir, né, gente? Assim como a água que a gente compra também poderia ser melhor, acho que deve ser a realidade de todo mundo. Gostaríamos que fosse, né, com determinadas características que a gente não pode pedir. É um processo que tem que ir evoluindo, né? Para a gente não falar só menor preço, né? Qual o benefício que se quer com esse produto, né? Tem que pensar um pouco fora da caixa aqui, né? Mas às vezes tem que maturar isso aí, não é na velocidade que a gente gostaria. E só outra questão que você colocou da colega aqui. Que a gente vê, acho que o Xavier também tem visto isso, cada município, cada localidade tem a sua realidade, né? Essa que é a verdade, né? Não dá para você ter o mesmo padrão para um órgão do Estado, por exemplo, para um órgão, uma prefeitura que tem 5 mil habitantes, né? Depende. Eu ainda insisto que me parece que a solução que o Xavier colocou seria mais adequada, dependendo do porte do município, né? Se for uma equipe de manutenção, para não ter aquele gasto inicial com ter que desmontar o caminhão, né? Mas acho que cada caso é um caso, cada município tem as suas peculiaridades, né? Tem que ser considerado. Próxima questão. Boa tarde. Perito do DR de Assis. Na compra de um material menos de 8 mil, deve ser feito por convite-back ou DNBack? Por quê? O convite-back, o fornecedor lança o valor e não há briga no preço. O valor que lança você. E o do DNBack, a briga de preço. Certo que é 15 minutos, mas é briga. Qual é o correto? Não, aí cabe a administração, ou quem está licitando, ou o que vai fazer, verificar. Eu não estou vendo nenhuma incoerência entre uma situação e outra. As duas formas, você não está transgredindo nenhuma situação. O que, na análise que é feita previamente, o que a unidade entender que é mais rápido e mais lucrativo para a unidade, ela executa. Não estou vendo nenhuma interferência entre uma situação e outra aí, não. Assim, a lógica diz que você ainda vai ganhar no preço, você vai ter o mesmo produto ganhando no preço. Elaine, Hospital das Clínicas. Existe disponível na DEC algumas minutas e uma delas são para restrição de,
disponibilidade para participação, elas são restritas para MEPP. Nesse caso, a gente busca a pesquisa de mercado, algumas vezes você não encontra MEPP, porém, o valor que você tem do produto ele está abaixo de 80 mil, ou seja, você precisa observar a lei. E, ao mesmo tempo, quando você vai para a licitação, o pregoeiro vai lá na sessão do pregão e não tem participação. Ou, se tem, algumas vezes não consegue chegar naquele preço de referência que foi atribuído ali. Como que o tribunal ele analisa isso? Porque você vai fazer uma nova licitação, porque a lei ela prevê que você faça uma nova licitação se você tiver abaixo de 3 empresas participantes no momento da licitação. E tudo isso, todo esse trabalho, as áreas envolvidas, como que vocês enxergam esse ponto de vista dentro dessa, da lei, né, lógico? A pergunta é muito boa. Essa questão de MEPP daria um curso só disso, né? Mas, olha, tentar resumir aqui pelo tempo, né? Primeira coisa, assim, tipo, diferentemente do TCU, aqui no TCE a gente já pegou caso de convite, que se você comprovou que convidou, tá lá no processo, pelo menos 3, se vier 1 ou 2, toca o processo, não tem que fazer nada. No TCU, a não ser que tenha mudado, o entendimento era diferente. Tem que vir 3, né? E aí a administração, como é que eu vou obrigar a vir 3, né? Complicado, a administração fica, né, no checkmate. Então, assim, primeira coisa, se vier ser 1, se você comprovar que comprovou, que convidou 3, o ideal é convidar muito mais que isso, tá? Não teria problema, seguiria, né? Seguiria a contratação. A licitação desde que ele cumprisse com todas as etapas, a habilitação e a proposta dele, tudo bem. No caso de ser que você falou, quer dizer, existem EMEs, né? Você só não conseguiu pesquisar com elas, né? O que a gente está tentando estimular, assim, principalmente em nome dos municípios, é a criação de cadastros de fornecedores, né? Porque tem essa regra. O artigo 49 lá da Lei Complementar 123, ela tem algumas condicionantes que você, se não estiverem cumpridas, você não aplica o 48. E uma delas é o negócio de 3 competitivas. O que é 3 EMEs competitivas? Cada um entende de um jeito, né? Então, assim, não vi decisão do tribunal, precisando me ajuda aqui, se algum outro colega tiver, definindo o que é essas 3 EMEs competitivas, exatamente. Onde que eu apuro essa competitividade? No meu entender, aí, eu, Marcos, particular, no espírito da lei, que é ampliar para a EMEPP, se eu tiver um cadastro, né, um registro cadastral, aquele velho registro cadastral que eu tenho que ampliar hoje e deixar sempre aberto, comprovando que naquele ramo de atividade que eu estou contratando, eu tenho pelo menos 3 EMEs lá cadastradas, ou seja, aptas, se elas estão cadastradas, elas têm que ter interesse teórico em participar das licitações comigo. Concorda? Elas estão habilitadas, singularidade fiscal, isso é um registro cadastral. Alguns até incluem qualificação técnica, econômico-financeira. Elas comprovariam. Agora, você tem que ter, realmente, se você vai fazer a licitação entre EMEs e EPPs, eu entendo que a pesquisa, o ideal é que a pesquisa seja feita entre EMEs e EPPs. Porque se eu pesquisar com a grandona, ela nem vem na licitação. Que pesquisa é essa que eu vou trazer no processo? Agora, tem que se criar mecanismos de você trazer as EMEs para o orçamento, que é a grande dificuldade. Mas elas vieram na sua licitação, né? Agora, você tem que pesquisar entre elas para saber se entre elas é factível esse valor de 80 mil. De repente, não. Ou quando você começa o processo, você não sabe. Fala, isso aqui eu acho que está no limite, entre 80 mil e 90 mil. Você pode fazer a pesquisa ampla, com todo mundo. Fala, deixa eu ver como é que está o mercado. Ah, deu um pouco menos de 80. Agora, deixa eu ver então o mercado de EME, porque eu tenho que atender a lei complementar. Se deu abaixo de 80 entre as grandes, vamos ver se entre as EME também dá. Estou te dando uma sugestão, tá? Porque eu não peguei um caso concreto assim. Só complementando isso, algumas vezes você até consegue que elas venham e participem, porém elas não conseguem chegar àquele preço de referência. Entendi. Então, por isso que a gente tem que tentar sanear isso lá atrás. Você faz a pesquisa ampla e fala, bom, a pesquisa ampla de mercado me deu 80 mil, então eu vou ter que fazer entre MPP exclusiva. Pera aí, mas deixa eu contar entre elas. É difícil, né? Pode ser que não dê, né? Recibo. Pode ser que é difícil, porque se você está no limite, é muito difícil. Quando está vindo acima ou vindo abaixo, está mais fácil. Quando estiver naquele limite, aquela área cinzenta, né, que a gente fala, é muito difícil mesmo definir se você vai ser exclusivo ou não vai ser exclusivo. Aí é uma decisão superior que é difícil. Mas você tem que
justificar o processo. Quando estivermos no tribunal, a gente vai sempre isso. O que é que está sendo, quais foram os passos dados? Isso sempre quem analisa, o assessor que vai analisar, e obviamente depois o conselheiro que é quem vai julgar, né, a gente cabe a nós relatar o que foi feito, se realmente aquilo lá foi observado, se tem um cuidado, fala, tem meu cuidado. E aqui realmente não. Já vi casos de ter uma licitação exclusiva, foi lançada uma tomada de preços, licitação exclusiva entre EPP. Deu deserta. Fizeram um leilão eletrônico só entre EPP. Fracassada. Mas a próxima agora é aberta a todo mundo. Justificado? Histórico? Justifica. Entendeu? Mas também não dá para indefinidamente você ficar sem o objeto que você pretende, né? Só falando, pegando o gancho ali do colega que ele estava falando em relação ao subscritor, né, que seria a autoridade competente que deveria assinar o edital. A autoridade competente, ela pode transferir essa responsabilidade para a área ou o que coordena a área nesse sentido para que subscreva o edital? Essa autoridade competente tem a figura da autoridade superior e a autoridade competente, que não necessariamente se confundem, né? A autoridade superior, por exemplo, no caso de uma prefeitura, ela pode, ou no caso do governo do estado, ele pode delegar para o secretário. O secretário é quem assina o edital, tá? Então, pode ser delegável? Pode ser delegável. Mas não para a mesma figura que será o pregoeiro, entendeu? Porque não tem a tal segregação de funções. Cada um no seu. Todos têm que ter uma visão do todo, mas cada um tem uma função determinada para não misturar, apesar de que tem que ter uma visão, que é o que a gente está tentando buscar, é as pessoas terem uma visão fora da caixinha, que é assim, é além do que o seu serviço, até porque você valoriza o seu serviço, fala o meu serviço, se ele falhar aqui, ele interfere daqui para frente, ou se falhar lá na conta no começo, interfere tudo lá para frente, entendeu? Então, é a parte de um todo. Ah, então, mas a segregação desse ponto é essencial. Tem uma última questão ainda? Então, última, por favor, que a gente já estará no círculo. Meu nome é Cristiane, eu falo da Secretaria do Meio Ambiente. Então, só queria dar uma opinião, por causa da moça de Caraguá, né? Muitas ideias. Pode ser que a gente tenha caminhões, mas a gente tenha caminhões. Então, pode fazer um registro de preço de manutenção e um raio de X quilômetros, sei lá, colocando tudo que pode acontecer num ano. Eu, por exemplo, a gente fez lá na secretaria uma manutenção de serviço de chaveiro de carro, de porta, de banheiro, tudo, chave de cofre, chave teta, chave assim, chave assada. Eu tive que ficar especialista em chave para poder. Chave, caminho. Deixa eu comentar sobre isso, né? O risco de preço, as características, tem qualidade, né? Você não sabe quando vai precisar. Realmente parece que se encaixaria, né? Embora também um exemplo que o Xavier deu bem interessante, você tem uma equipe de manutenção para não ter que lidar com o cliente. A gente estava discutindo em office aqui, exatamente isso que você escreveu. Mas fica bem, não é uma solução, entendeu? Só que seria uma possível solução. Você decida para a gente dar o preço. Quanto é o preço de abrir o motor para. Porque o serviço dele é abrir motor. Aí, fazer o diagnóstico. Por isso, tem preço, pode explicar isso aí. Se ele tem problema. Falta de funcionário, eu não sei. Ah, é, falta de funcionário, só que a gente falta de funcionário. Mas assim, você viu que ideias não faltaram aqui, né? Já pensou em fazer um curso de mecânico? Bom, gente, estamos aqui em 10 minutos, o nosso limite de tempo. Eu queria novamente agradecer muito a presença de vocês. Eu acho que até o fato de a gente ter estourado o tempo, mesmo tendo sido bem rigorosos, né, muito pouco atraso no início dos nossos trabalhos, em termos de café bem curtinho, é prova realmente de que um ciclo de debates como esse é importante e é interessante. Então, reitero o convite para a próxima sessão, que já está definida para o dia 27 de abril, será também aqui nesse mesmo auditório, e sobre um tema que é extremamente relevante, que é a questão do terceiro setor. Então, muito obrigada a todos vocês que estiveram aqui.